Então, meu amigo, essa daqui é a S10 LT Diesel 4x4 2022, branco Summit. No catálogo é a R7N. R de rato, 7 numeral e N de navio. Vou fazer um vídeo rápido aqui, só da cor. No canal aí tem um montão de vídeo explicando detalhes desse carro. O que que vem dentro, como que funciona a chave, tudo. Então esse vídeo aqui é simples, rápido, objetivo, só para mostrar a cor do carro de fato. A cor original dele. Porque nas propagandas e publicidades aí do fabricante, o pessoal do marketing distorce demais as imagens, né? E a cor fica distorcida. Então aqui é a realidade do carro. Do jeitinho que a cegonha deixou aqui na porta, eu tô te mostrando. Nem lavar, lavou, tá? Do jeitinho que chegou. Essa é a S10 LT Diesel 4x4 2022, branco Summit. R7N. Tá bom? Esse carro hoje, 27 de janeiro de 2022, é na casa de 265 mil reais. Produtor rural e CNPJ tem 11,8% de desconto, mas só vai pegar o carro daqui 9 meses. Não pega de pronta entrega. De 265 é pronta entrega. 11,8% de desconto, pega em 9 meses. Só que ultimamente não andou pensando em produtor rural e CNPJ não, para ser bem realista para vocês. Porque tem tido ajuste de preço aí todo mês. E o produtor rural e CNPJ, o preço vai atualizando até a entrega do carro. Acaba que ela fica mais cara. Aí no dia de faturar ela, tipo assim, né, lá para outubro, sei lá, novembro, a gente vai faturar o carro e ela tá mais cara do que hoje no varejo. E você ficou esse tempão esperando para pagar o mesmo preço mais caro de hoje. Então, realiza logo, meu amigo. Tira a cobra do bolso e compra logo o carro. Fica esperando, não. Que só tem piorado. Cada mês que passa fica mais caro e mais caro e mais caro. Não fica esperando aí baixar preço, que isso aí não vai acontecer por agora, não. Talvez nunca, né? Eu vendo carro aí desde Chevrolet, desde 2015, mas já tô no ramo aí de venda de veículo desde 2007. Eu nunca vendi um carro hoje mais barato do que ontem na minha vida. Sempre amanhece mais caro, mais difícil, taxa de juros mais alta e por aí vai. Então se deu vontade, meu amigo, já realiza logo. Já compra de uma vez e não fica sonhando, não. Esperando o melhor momento, que nunca que... Esse dia perfeito aí não existe. A hora certa é a hora que deu vontade, realiza sua vida. Falou, meu amigo? Grande abraço, espero que eu tenha ajudado você a definir sobre a cor do seu veículo. E no canal tem um montão de vídeo aí sobre a S10 LT, LTZ, a Raycal, tem vídeo comparativo das três. Dá uma fuçada aí no canal que você acha.